Presidente Frente de Desenvolvimento Democrático Antônio de Sá Benevides declara FDD sai nessa força alternativa ne be hamrik mesak nola sadere ba partido selug. Benevides declara assunto ne ha foi em cerimônia tomada de posse ba estrutura município dele. Ha foi em cerimônia tomada de posse ba membro estrutura município de Li, ha mutuk nai atus ida lima nulu, e a fomento, Antônio Benevides declara ba público katak, FDD se avança mesak ba eleição antecipada, no se la sadere ba partido ida. Tente conselho presidencial, ha o cara declara, katak, ami hamerik mesak, la bajo la parte iha MP. Nunemos, la jo la parte iha Fretilin, OPD. Ami si ba mesak ba mangasur malu elisaun si para depois de elisaun si para ne resultado mak fui bele hare ami bele bai dan be. Entretanto, coordenador município de Li ne be foi em cima posse compromete se serviço makas liutan ho de hasoro elisaun antecipada mas que ho condição limitado. Tem kutoana ita tu hatete batinina no itne amansira kata imine tempo liwana imine Oras liutiana, bahasa Indonesia karik dan imi kada luar satiana. Fo tempo ba ami, wan ami, adra turu to kata kami pele kalai. Ita FD, ya prinsip wida kata ita libur atu hadau kudem. Moris tiki ya prinsipu, tiki ambisau bebuat dia. Ambisau na tulori hakmate, ambisau na tulori pas, ba provu inesperado de né. Frente de Desenvolvimento Democrático, composto por Partido Lima, Macanesan, Frente Mudança, Partido Unidade de Desenvolvimento Democrático, União Democrática Timorense, Partido Desenvolvimento Nacional, no Partido Republicano. Lolita Cabral, Elugaio, GMN. Viva!